Quando os problemas se tornam impossíveis e não há o que fazer, existe apenas um lugar para onde ir: Sinai, o Monte dos Impossíveis. Eu sempre tive um sonho de ser uma dentista. Eu não tinha condições financeiras alguma. Eu fui diagnosticada com trombose venosa cerebral. Cheguei ao momento a desacreditar de tudo. Meu nome é Marciana Canto Peçanha, eu tenho 37 anos e sou cirurgia dentista. Eu comecei a trabalhar muito nova, aos 12 anos, e eu sempre tive um sonho de ser uma dentista. Quando eu terminei a minha faculdade, eu não tinha condições financeiras alguma. Eu não tinha aonde trabalhar e muito menos um valor para montar um consultório, uma clínica odontológica. Até que começaram umas dores de cabeça muito fortes. Todos os dias eu sentia dor de cabeça, mal-estar, a minha visão ela ofuscava. Isso foi se agravando. Fui ao médico, foi solicitado alguns exames e eu fui diagnosticada com trombose venosa cerebral. Ele me explicou que todos os dias o meu cérebro pingava um pouquinho de sangue e se eu não tratasse isso, a trombose ela poderia dar um AVC e até mesmo podendo levar a convulsões, a cegueira e até mesmo a óbito. Ali começou o meu verdadeiro Egito. Eu não tinha mais prazer em nada. O que eu mais amava em fazer era reconstruir sorrisos, deixar o pessoal satisfeito e eu não enxergava mais. Aí já estava praticamente me sentindo escrava da doença, mas que como eu já acordava com ela todos os dias, parecia já familiar, então um mau humor terrível, problemas financeiros, várias dívidas, quase tive que entregar o meu carro que era financiado. E outras dívidas que começaram a ser geradas ali. Eu via praticamente impossível. Cheguei a um momento a desacreditar de tudo. Quando eu cheguei na Igreja Universal, nós estávamos na campanha da Fogueira Santa. Não conseguia enxergar o pastor em cima do altar. Eu só ouvia as vozes dele, mas enxergá-lo, eu só enxergava um vulto. E eu ouvia do altar que a minha situação ela poderia ser mudada por completo, o 100%, se eu me entregasse, se eu me lançasse 100% a Deus. E foi isso que eu fiz. Eu me recordo de uma consulta que passei com o meu médico e ele me deu uma lista de medicações a tomar. O tratamento seria feito por 6 meses, mas eu não aceitei. Eu levei o receituário como respeito, porque o profissional da área da saúde que estava me atendendo, mas eu fui direto para o altar. A voz do altar, ela era muito mais forte do que a medicina. Eu queria 100% que eu ia receber minha cura por completo. E disse ao meu pastor, é tudo ou nada. Eu creio na minha cura por completo. Desci do altar crendo na minha vitória, que eu tinha certeza que eu tinha feito o meu melhor ali. Como eu acordava todos os dias já com aquela dor de cabeça, que incomodava muito, você já acordava mal-humorada. Certo dia eu acordei sem ela. Segundo dia, terceiro dia, 15 dias eu sem a dor. Quando deu 2 meses, eu esperei 60 dias sem as dores. Aí eu pude testemunhar. Eu vi uma resposta tão concreta. Deus restituiu tudo aquilo que eu tinha perdido. Então eu queria assim conhecer a Deus no mais oculto, na mais profundidade do meu ser. O Espírito Santo assim ele transformou a minha vida do jeito que ele entrou. Tudo aquilo que era sujo, que era impuro, que era profano saiu de dentro de mim. E os dons do Espírito Santo começaram a fazer parte da minha vida. Então hoje eu sou uma pessoa realizada, completa e eu e o Espírito Santo nós somos amigos íntimos. Hoje eu posso dizer que eu sou amiga de Deus. Vieram outras fogueiras santas
que fez com que alicerçasse a minha fé, que eu crescesse cada dia mais espiritualmente. E começamos daí nas conquistas materiais. Aí nós conquistamos, para quem não tinha consultório para trabalhar, conquistei a minha primeira sala comercial, que hoje é minha, fica no centro da cidade. Eu tenho 5 profissionais que trabalham juntamente com a gente, comigo. A gente faz todos os procedimentos que a odontologia nos permite. Conquistamos a nossa casa, que é avaliada em 1.200.000. Temos os nossos carros na garagem. Minha filha tem uma vida próspera e abundante em colégio particular, faz praticamente tudo aquilo que ela deseja. Hoje o altar, ele significa o meu tudo. É meu alicerce, é o meu tudo. Eu não consigo viver mais sem esse altar. E entra fogueira e sai fogueira, a gente nos lança por completo. Hoje eu venho agradecer ao altar, ao Deus Todo-Poderoso por tudo aquilo que Ele nos proporcionou. Mas de que me valeria ganhar o mundo inteiro e perder a minha salvação? Então o que mais hoje eu prezo é o meu encontro real com Deus, é a minha salvação. Porque tudo conquistado é importante para mim, mas a minha salvação não tem preço. Eu poder, se eu fechar os olhos hoje, eu saber que eu vou encontrar com o meu Senhor e poder ganhar almas nessa terra para Ele.